Rosinha Maria confirmava nha tinoca dos malefícios causados dos feitos de uma chinoca. Vergonha ser mãe solteira, criança não é bem-vinda, deverá ser escondida lá no fundo da cacimba. Contava assim a Maria, confirmava nha tinoca dos malefícios causados dos feitos de uma chinoca. Vergonha ser mãe solteira, criança não é bem-vinda, deverá ser escondida lá no fundo da cacimba. A natureza, porém, tinha motivos de sobra e transmutou a criança em cabeça e corpo de cobra. A natureza, porém, tinha motivos de sobra e transmutou a criança em cabeça e corpo de cobra. Mas eis que Nossa Senhora evita a revelação e mantém a hidra presa, geração após geração. Conta a lenda que se a santa abandonasse o segredo, uma torrente de chuva seria de causar medo. Se é verdade ou fantasia, ninguém ainda provou, mas a serpente do tanque no tempo estanque ficou. Se é verdade ou fantasia, ninguém ainda provou, mas a serpente do tanque no tempo estanque ficou. Eis que Nossa Senhora evita a revelação e mantém a hidra presa, geração após geração. Conta a lenda que se a santa abandonasse o segredo, uma torrente de chuva seria de causar medo. Se é verdade ou fantasia, ninguém ainda provou, mas a serpente do tanque no tempo estanque ficou. Se é verdade ou fantasia, ninguém ainda provou, mas a serpente do tanque no tempo estanque ficou.